Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixa meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, como eu prometi, eu vou passar para vocês como dar um zoom bem grande, né? Que dê para vocês assistirem os vídeos também, tá? Então você vai clicar aqui, vai em configurações, aí você vai procurar aqui lá embaixo acessibilidade, vai dar um clique nele, vai abrir esta parte, tá? Então você vai procurar aqui parte da tela, gesto de ampliação, ok? E aqui você vai ativar, é só isso. Então pelo tablet é a mesma coisa, tá? Você vai clicar aqui nos pontinhos, configurações, aí você vai procurar aqui acessibilidade, dá um clique nele e aqui, ó, na parte do sistema, gesto de ampliação, ok? E você vai ativar. O meu já está ativado. Se você não quiser mais, é só desativar, ok? Aqui, ativar. Então aqui escolhi uma foto, tá? De um gráfico. E normalmente você olha assim, tá bem pequenininho, você quase não enxerga nada. Então é só você dar clique na tela, ok? Até aqui nessa parte fica alaranjado. Eu vou mostrar para vocês, ó. Pronto, nessa parte ficou bem laranjado, né? Dá pra ver, né? Então agora é só você fazer assim, ó, ó, diminuir, aumentar, aí você consegue, né, ver o gráfico certinho. Bom, eu vou mostrar pra vocês pelo celular, porque normalmente o pessoal assiste bastante pelo celular, né? Não muito pelo tablet. Aí você está em modo tela cheia e mesmo assim o vídeo ficou pequeno, né? E eu não sei porque realmente esse vídeo ficou pequeno. Mas tudo bem, vou mostrar aqui para vocês. Você vai entrar normalmente aqui, vai assistir o vídeo e a telinha tá muito pequena. Você vai fazer a mesma coisa que eu mostrei para vocês pela foto. Você vai dar cliques aqui, até aqui essa tela ficar alaranjada, tá? Aí você vai ajeitar aqui para você. Então, se você quiser bem grande, você vai colocar bem grandão. Se você quiser menor, você coloca menor. E você vai centralizar. Sempre ajuda de dois dedos, tá? Aí você vai ajeitar aqui aonde você quer. Se você quiser ficar só na parte da mão, então você vai centralizar aqui para você com a parte da mão, tá? Você vai centralizando aqui e vai empurrando a tela, ó, para lá e para cá, para cima, para baixo, para onde você quiser. E é só você, né, ajeitar a tela para você que fica legal, tá? E dá para ver certinho, dá para assistir normalmente assim, tá? Então é isso. Se vocês gostaram, já deixa meu joinha, tá? E comenta aí se vocês conseguiram, tá? E é isso. Beijos, até a próxima. Tchau!